Salmo 61. Ao regente, para ser acompanhado com instrumentos de cordas, de Davi. Ouve, ó Deus, o meu clamor por ajuda. Presta atenção à minha oração. Dos confins da terra clamarei a ti quando o meu coração estiver desesperado. Leva-me a uma rocha mais alta do que eu, pois tu és meu refúgio, uma torre forte que me protege contra o inimigo. Serei hóspede na tua tenda para sempre. Vou me refugiar no abrigo das tuas asas. Pois tu, ó Deus, ouviste os meus votos. Deste-me a herança reservada aos que temem o teu nome. Acrescentarás dias à vida do rei. Seus anos serão como gerações e gerações. Ele estará em seu trono para sempre diante de Deus. Concede-lhe amor leal e fidelidade, para que estes o protejam. Então vou cantar louvores ao teu nome para sempre, ao cumprir os meus votos, dia após dia. Salmo 62. Ao regente, de Jedutum. Salmo de Davi. Somente em Deus espero silenciosamente. Dele vem a minha salvação. Só Ele é minha rocha e minha salvação, meu refúgio seguro. Nunca serei completamente abalado. Até quando vocês atacarão um homem para o matar? Todos vocês são tão perigosos como uma parede que está caindo, como uma parede de pedras prestes a desmoronar. Eles conspiram para derrubá-lo de sua posição elevada. Têm prazer em mentir. Com a boca abençoam, mas no íntimo amaldiçoam. Somente em Deus espero silenciosamente, porque dele vem a minha esperança. Só Ele é minha rocha e minha salvação, meu refúgio seguro. Nunca serei abalado. De Deus depende minha salvação e minha glória. Deus é a minha forte rocha, o meu refúgio. Confie sempre nele, ó povo. Derramem o coração diante dele. Deus é um refúgio para nós. Os filhos do homem são apenas um sopro. Os filhos da humanidade são uma ilusão. Colocados juntos na balança, são mais leves do que um sopro. Não confiem na extorsão, nem ponham falsas esperanças no roubo. Se a sua riqueza aumentar, não fixem nela o coração. Deus disse uma vez, e 2 vezes eu ouvi: a força pertence a Deus. O amor leal também pertence a ti, ó Jeová, pois retribuis a cada um segundo as suas ações. Salmo 63. Salmo de Davi, quando ele estava no deserto de Judá. Ó Deus, tu és o meu Deus, continua a tua procura. Estou sedento de ti. Estou fraco de tanto ansiar por ti numa terra seca e esgotada, onde não há água. Assim, eu te contemplei no lugar santo. Vi a tua força e a tua glória. O teu amor leal é melhor do que a vida, por isso meus lábios te glorificarão. Portanto, eu te louvarei por toda a minha vida. Ao teu nome levantarei minhas mãos. Estou satisfeito com a melhor parte, a mais seleta. Por isso minha boca te louvará com lábios alegres. Eu me lembro de ti quando estou deitado. Medito em ti durante as vigílias da noite. Pois tu és o meu ajudador, e eu grito de alegria na sombra das tuas asas. Eu me apego a ti. Tua mão direita me segura com firmeza. Mas os que buscam destruir a minha vida descerão às profundezas da terra. Serão entregues ao poder da espada. Eles se tornarão comida para os chacais. Mas o rei se alegrará em Deus. Todo aquele que jurar por ele exultará, pois a boca dos que falam mentiras será silenciada. Salmo 64. Ao regente. Salmo de Davi. Ouve a minha voz, ó Deus, quando eu suplico. Protege a minha vida dos terríveis ataques do inimigo. Defende-me das tramas secretas dos maus, da multidão dos malfeitores. Eles afiam a língua como uma espada. Apontam como flechas palavras cruéis, e de seus esconderijos atiram no inocente. Atiram contra ele de repente, sem temor. Insistem no seu propósito maligno. Falam sobre como esconder suas armadilhas.
Dizem: quem as verá? Buscam novos meios de fazer o mal, planejam secretamente sua estratégia astuta. O pensamento e o coração de cada um deles são insondáveis. Mas Deus atirará uma flecha contra eles. Eles serão feridos de repente. Sua própria língua causará a sua ruína. Todos os que estiverem observando balançarão a cabeça. Então todos os homens ficarão com medo e proclamarão o que Deus fez e compreenderão os feitos dele. O justo se alegrará em Jeová e se refugiará nele. Todos os que são retos de coração exultarão. Salmo 65. Ao regente. Salmo de Davi. Cântico. O louvor te espera em Sião, ó Deus. Cumpriremos os votos que fizemos a ti. Ó ouvinte de oração, a ti virão pessoas de todo tipo. Meus erros me esmagam, mas tu cobres as nossas transgressões. Feliz aquele a quem tu escolhes e trazes para junto de ti para morar nos teus pátios. Seremos saciados com as coisas boas da tua casa, o teu santo templo. Tu nos responderás com atos atemorizantes de justiça, ó Deus da nossa salvação. Tu és a confiança de todos os confins da terra e dos mares mais distantes. Estabeleceste firmemente as montanhas com a tua força. Estás revestido de poder. Acalmas a fúria dos mares, o estrondo das suas ondas e o tumulto das nações. Os habitantes de lugares distantes se encherão de temor diante dos teus sinais. Farás com que haja gritos de alegria do nascente ao poente. Cuidas da terra, tornando-a extremamente fértil e muito rica. O rio de Deus corre cheio de água, tu lhes forneces cereal. É assim que preparaste a terra. Encharcas os seus sulcos, aplanas o seu solo arado. Tu a amoleces com chuvas abundantes, abençoas a sua produção. Coroas o ano com a tua bondade. Teus caminhos transbordam de fartura. As pastagens do deserto transbordam, e as colinas se vestem de alegria. Os pastos estão cobertos de rebanhos, e os vales se revestem de cereais. Eles gritam triunfantemente, sim, cantam. Salmo 66. Ao regente. Cântico. Salmo. Aclamem triunfantemente a Deus toda a terra. Cantem louvores ao seu nome glorioso. Deem a ele glória e louvor. Digam a Deus, como as tuas obras são espantosas. Por causa do teu grande poder, os teus inimigos se encolherão de temor diante de ti. Toda a terra se curvará diante de ti. Cantarão louvores a ti. Cantarão louvores ao teu nome. Venham e vejam as obras de Deus. Seus atos a favor dos filhos dos homens inspiram temor. Ele transformou o mar em terra seca. Eles atravessaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa para sempre com o seu poder. Seus olhos vigiam as nações. Que os obstinados não exaltem a si mesmos. Louvem ao nosso Deus, ó povos, que seja ouvido o som do seu louvor. Ele nos preserva vivos. Ele não permite que o nosso pé tropece. Pois tu nos examinaste, ó Deus. Assim como se refina a prata, tu nos refinaste. Tu nos fizeste entrar numa rede de caça. Puseste sobre nós um fardo esmagador. Deixaste o homem imortal cavalgar sobre nós. Passamos pelo fogo e pela água. Então, tu nos trouxeste a um lugar de descanso. Entrarei na tua casa com ofertas queimadas. Cumprirei os votos que fiz a ti, aquilo que os meus lábios prometeram, que a minha boca falou quando eu estava em aflição. Eu te farei ofertas queimadas de animais gordos, com a fumaça sacrificial de carneiros. Oferecerei touros e bodes. Venham e escutem todos vocês que temem a Deus, e eu lhes contarei o que ele tem feito por mim. Clamei a ele com a minha boca e o glorifiquei com a minha língua.
Se eu tivesse guardado alguma maldade no coração, Jeová não me teria ouvido. Mas Deus realmente ouviu, prestou atenção à minha oração. Louvado seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem me negou o seu amor leal. Salmo 67. Ao regente, para ser acompanhado com instrumentos de cordas. Salmo, cântico. Deus nos mostrará favor e nos abençoará. Fará a sua face brilhar sobre nós, para que o teu caminho seja conhecido em toda a terra, teus atos de salvação entre todas as nações. Que os povos te louvem, ó Deus, que todos os povos te louvem. Que as nações exultem e gritem de alegria, pois julgarás os povos com justiça. Tu guiarás as nações da terra. Que os povos te louvem, ó Deus, que todos os povos te louvem. A terra dará a sua produção. Deus, nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará, e todos os confins da terra o temerão. Salmo 68. Ao regente. Salmo de Davi. Cântico. Que Deus se levante e que seus inimigos sejam espalhados. Que todos os que o odeiam fujam de diante dele. Que tu os expulses, assim como o vento leva a fumaça embora. Assim como a cera derrete na presença do fogo, assim sejam eliminados os maus na presença de Deus. Mas que os justos se alegrem, que fiquem radiantes diante de Deus, que exultem com alegria. Cantem a Deus, cantem louvores ao seu nome. Cantem aquele que cavalga através das planícies desérticas. Já é o seu nome, alegrem-se diante dele. Pai dos órfãos e protetor das viúvas, é Deus na sua santa morada. Deus dá aos que estão sós um lar onde morar. Conduz os prisioneiros à liberdade e à prosperidade. Mas os obstinados têm de viver numa terra seca. Ó Deus, quando conduziste o teu povo, quando marchaste através do deserto, a terra tremeu. Os céus derramaram chuva por causa de Deus. O monte Sinai tremeu por causa de Deus, o Deus de Israel. Fizeste chover em abundância, ó Deus. Revigoraste teu povo exausto. Eles moraram no teu acampamento. Na tua bondade fizeste provisões para o pobre, ó Deus. Jeová dá a ordem. As mulheres que proclamam as boas novas são um grande exército. Os reis e os seus exércitos fogem, eles fogem. Aquela que fica em casa participa do despojo. Embora vocês se tenham deitado entre as fogueiras do acampamento, haverá as asas de uma pomba, revestidas de prata, com plumas de ouro fino. Quando o Todo-Poderoso espalhou os reis desta terra, nevou em Zalmon. A montanha de Bazã é uma montanha de Deus. A montanha de Bazã é uma montanha de picos. Ó montanhas de picos, por que estão olhando com inveja para o monte que Deus escolheu para morar? Sim, Jeová residirá ali para sempre. Os carros de guerra de Deus são dezenas de milhares, milhares de milhares. Jeová veio do monte Sinai para o lugar santo. Subiste ao alto, levaste contigo cativos, tomaste dádivas em forma de homens. Sim, até mesmo homens obstinados para residires entre eles, ó já Deus. Louvado seja Jeová, que diariamente leva a nossa carga, o verdadeiro Deus que é a nossa salvação. O verdadeiro Deus é para nós um Deus que salva. Jeová, o soberano Senhor, livra da morte. Sim, Deus esmagará a cabeça dos seus inimigos, o crânio de todo aquele que continua no erro. Jeová disse: Eu os trarei de volta de Bazã, eu os trarei de volta das profundezas do mar, a fim de que você encharque os pés no sangue dos inimigos, e os seus cães possam lamber o sangue deles. Eles veem os teus desfiles triunfais, ó Deus, os desfiles do meu Deus, meu Rei, entrando no lugar santo. Os cantores vão na frente, os músicos tocando instrumentos de cordas atrás deles. No meio estão as jovens tocando pandeiros.
Em multidões reunidas, louvem a Deus. Louvem a Jeová, vocês que são da fonte de Israel. Ali, Benjamim, o mais novo, domina sobre eles. Também os príncipes de Judá, com sua multidão gritando de alegria. Os príncipes de Zebulão, os príncipes de Naftali. Seu Deus decretou que você será forte. Mostra a tua força, ó Deus, tu que tens agido em nosso favor. Por causa do teu templo em Jerusalém, reis trarão presentes a ti. Censura as feras dos juncos, a manada de touros e os seus bezerros, até que os povos se curvem e tragam peças de prata. Mas ele espalha os povos que têm prazer na guerra. Objetos de bronze serão trazidos do Egito. Cuxi se apressará em oferecer dádivas a Deus. Ó reinos da terra, cantem a Deus, cantem louvores a Jeová, aquele que cavalga sobre o antigo céu dos céus. Escutem, ele troveja com a sua voz poderosa. Reconheçam a força de Deus. Sua majestade está sobre Israel, e sua força está nos céus. Do seu grandioso santuário, Deus inspira temor. Ele é o Deus de Israel, que dá força e poder ao povo. Louvado seja Deus. Salmo 69. Ao regente, com a melodia de Os Lírios, de Davi. Salva-me, ó Deus, porque as águas ameaçam a minha vida. Eu me afundei num lamaçal profundo, onde não há lugar para firmar o pé. Entrei em águas profundas, e a forte correnteza me arrastou. Estou exausto de tanto clamar. Minha voz está rouca. Meus olhos enfraquecem ao esperar pelo meu Deus. Os que me odeiam sem motivo são mais numerosos do que os cabelos da minha cabeça. Os que querem me matar, meus traiçoeiros inimigos, tornaram-se muitos. Fui forçado a devolver o que eu não havia roubado. Ó Deus, tu conheces a minha tolice, e a minha culpa não está oculta a ti. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti, ó soberano Senhor, Jeová dos exércitos. Não sejam humilhados por minha causa os que te buscam, ó Deus de Israel. Sofro insultos por tua causa. A humilhação cobre o meu rosto. Eu me tornei um estranho para os meus irmãos, um estrangeiro para os filhos da minha mãe. O zelo pela tua casa me consome. Os insultos daqueles que te insultam caem sobre mim. Quando me humilhei com jejum, fui insultado por causa disso. Quando me vesti com pano de saco, tornei-me para eles um objeto de zombaria. Os que se sentam no portão da cidade falam de mim, e os beberrões fazem de mim o assunto das suas canções. Mas que a minha oração chegue a ti, ó Jeová, num tempo aceitável. No teu imenso amor leal, ó Deus, responde-me com os teus infalíveis atos de salvação. Livra-me do lamaçal, não deixes que eu me afunde. Livra-me dos que me odeiam e das águas profundas. Não deixes que as fortes águas torrenciais me arrastem, nem que as profundezas me devorem, nem que o poço feche a sua boca sobre mim. Responde-me, ó Jeová, pois o teu amor leal é bom. Segundo a tua imensa misericórdia, volta-te para mim, e não escondas a tua face do teu servo. Responde-me logo, pois estou em aflição. Aproxima-te de mim e livra-me, resgata-me por causa dos meus inimigos. Tu conheces a minha desonra, a minha vergonha e a minha humilhação. Vês todos os meus inimigos. A desonra me quebrantou o coração, e a ferida é incurável. Esperei por compaixão, mas não havia nenhuma. Por consoladores, mas não encontrei nenhum. Como alimento, deram-me veneno, e para matar a minha sede ofereceram-me vinagre para beber. Que a mesa deles se torne uma armadilha para eles, e a sua prosperidade um laço. Que os olhos deles se escureçam para que não consigam ver, e que faças as suas pernas tremer sem parar. Derrama sobre eles a tua indignação, e que a tua ira ardente os alcance. Que o acampamento deles fique desolado, que não haja habitantes em suas tendas. Pois eles perseguem aquele que tu golpeaste, e continuam falando sobre as dores daqueles que feriste.
acrescenta ainda mais culpa à culpa deles, que eles não tenham nenhuma parte na tua justiça. Que sejam apagados do livro dos vivos e não sejam inscritos entre os justos. Eu estou aflito e sinto dores. Que o teu poder salvador me proteja, ó Deus. Vou cantar louvores ao nome de Deus e vou magnificá-lo com agradecimentos. Isso agradará mais a Jeová do que um touro, mais do que um novilho com chifres e cascos. Os mansos verão isso e se alegrarão. Vocês que buscam a Deus, que o seu coração se reanime, pois Jeová escuta os pobres e não desprezará o seu povo cativo. Louvem-no o céu e a terra, os mares e tudo o que se move neles. Pois Deus salvará a Sião e reconstruirá as cidades de Judá. E eles morarão ali e a possuirão. Os descendentes dos servos dele a herdarão, e os que amam o seu nome residirão nela. Salmo 70. Ao regente, de Davi, para servir de lembrança. Ó Deus, salva-me. Ó Jeová, vem depressa me ajudar. Que os que buscam tirar a minha vida sejam envergonhados e desonrados. Que os que têm prazer na minha calamidade batam em retirada, humilhados. Sejam repelidos e cobertos de vergonha os que zombam de mim, dizendo: Ah, ah! Mas que aqueles que te buscam exultem e se alegrem em ti. Que os que amam os teus atos de salvação digam sempre: Magnificado seja Deus. Mas eu estou desamparado e pobre. Ó Deus, age depressa em meu favor. Tu és o meu ajudador e o meu libertador. Ó Jeová, não demores. Salmo 71. Em ti me refugiei, ó Jeová, que eu nunca seja envergonhado. Salva-me e livra-me, pois tu és justo. Inclina para mim o teu ouvido e salva-me. Torna-te para mim uma fortificação na rocha, onde eu possa sempre me abrigar. Dá a ordem para que eu seja salvo, pois tu és meu rochedo e minha fortaleza. Ó meu Deus, livra-me da mão dos maus, do poder do opressor injusto, pois tu és a minha esperança, ó soberano Senhor Jeová. Confio em ti desde a minha juventude. Em ti me amparo desde que nasci. Foste tu que me tiraste do ventre da minha mãe. Eu te louvo sem cessar. Para muitos eu me tornei como um milagre, mas tu és meu forte refúgio. Minha boca está cheia do teu louvor. O dia inteiro eu falo do teu esplendor. Não me rejeites na minha velhice. Não me abandones quando me faltarem as forças. Meus inimigos falam contra mim, e os que procuram tirar a minha vida conspiram, dizendo: Deus o abandonou. Persigam-no e agarrem-no, pois não há quem o salve. Ó Deus, não fiques longe de mim. Ó meu Deus, vem depressa me ajudar. Que os que se opõem a mim sejam envergonhados e eliminados. Que os que procuram a minha calamidade fiquem cobertos de desonra e de humilhação. Mas, quanto a mim, continuarei esperando. Eu te louvarei cada vez mais. Minha boca relatará a tua justiça, os teus atos de salvação o dia inteiro, embora sejam tantos que estão além da minha compreensão. Irei e falarei sobre os teus atos poderosos, ó soberano Senhor Jeová. Falarei sobre a tua justiça, somente a tua. Ó Deus, tu me ensinaste desde a minha juventude, e até agora estou declarando os teus atos maravilhosos. Mesmo quando eu estiver velho e de cabelos brancos, ó Deus, não me abandones. Que eu fale sobre a tua força à próxima geração e sobre o teu poder a todos os que ainda virão. Tua justiça, ó Deus, chega às alturas. Fizeste coisas grandiosas. Ó Deus, quem é semelhante a ti? Embora me tenhas feito sofrer muitas aflições e calamidades, dá-me vida novamente. Faz-me subir das profundezas da terra. Aumenta a minha dignidade. Cerca-me com a tua proteção e consola-me. Então eu te louvarei com um instrumento de cordas por causa da tua fidelidade, ó meu Deus.
Cantarei louvores a ti com a harpa, ó Santo de Israel. Meus lábios gritarão de alegria quando eu cantar louvores a ti, pois salvaste a minha vida. Minha língua falará sobre a tua justiça o dia inteiro, pois os que desejam a minha destruição serão envergonhados e desonrados. Salmo 72. A respeito de Salomão. Ó Deus, concede ao rei as tuas decisões judiciais e ao filho do rei a tua retidão. Que ele defenda a causa do teu povo com retidão e a dos teus humildes com justiça. Que os montes tragam paz ao povo e as colinas justiça. Que ele defenda os humildes do povo, que salve os filhos dos pobres e esmague aquele que os explora. Eles temerão a ti enquanto houver sol e enquanto existir lua, geração após geração. Ele será como a chuva que cai sobre o campo ceifado, como chuvas abundantes que regam a terra. Nos seus dias o justo florescerá, e haverá abundância de paz até que não haja mais lua. Ele terá súditos de mar a mar, e desde o rio até os confins da terra. Os habitantes do deserto se curvarão diante dele, e os seus inimigos lamberão o pó. Os reis de Tarsis e das ilhas pagarão tributo. Os reis de Sabá e de Sebá trarão presentes. Todos os reis se curvarão diante dele, e todas as nações o servirão. Pois ele livrará o pobre que clama por socorro, e também o humilde e todo aquele que não tem quem o ajude. Terá pena do humilde e do pobre, e salvará a vida dos pobres. Ele os livrará da opressão e da violência, e o sangue deles será precioso aos seus olhos. Que o rei tenha vida longa e receba o ouro de Sabá. Que sejam feitas orações a seu favor sem cessar. Seja ele abençoado o dia inteiro. Haverá fartura de cereal na terra, e superabundância no cume das montanhas. Os frutos do rei crescerão como no Líbano, e nas cidades as pessoas florescerão como a vegetação da terra. Que o seu nome permaneça para sempre, que sua fama dure tanto quanto o sol. Que as pessoas obtenham para si uma bênção por meio do rei, que todas as nações o proclamem feliz. Louvado seja Jeová Deus, o Deus de Israel, o único que faz coisas maravilhosas. Que o seu glorioso nome seja louvado para sempre, e a sua glória encha a terra inteira. Amém e amém. Aqui terminam as orações de Davi, filho de Jessé. Terceiro livro. Salmo 73. Salmo de Asaf. Deus é realmente bom para Israel, para os que têm coração puro. Quanto a mim, meus pés quase se desviaram. Por pouco não escorregaram, porque fiquei com inveja dos arrogantes ao ver a paz dos maus. Pois eles não sentem as dores da morte, seu corpo é saudável. Não têm as preocupações que os outros humanos têm, nem sofrem como os outros homens. Por isso a arrogância é como um colar para eles, a violência os cobre como uma roupa. A prosperidade deles faz com que seus olhos fiquem salientes, são mais bem-sucedidos do que seu coração conseguiria imaginar. Zombam dos outros e falam coisas más, de modo arrogante fazem ameaças de opressão. Falam como se fossem tão elevados quanto o céu, e sua língua anda altivamente pela terra. Então o povo de Deus se volta para eles e bebe das suas águas abundantes. Dizem: como Deus pode saber? Será que o Altíssimo tem realmente conhecimento? Sim, esses são os maus, que estão sempre despreocupados. Eles continuam aumentando a sua riqueza. Certamente foi em vão que mantive puro meu coração e lavei minhas mãos na inocência. Estive em dificuldades o dia inteiro, era castigado toda manhã. Mas se eu tivesse dito essas coisas, eu teria traído o teu povo. Quando tentei entender tudo isso, fiquei perturbado até que entrei no grandioso santuário de Deus e compreendi o futuro deles. De fato,
Tu os colocas em terreno escorregadio, tu os fazes cair na ruína. Num instante são destruídos, são eliminados repentinamente num terrível fim. Como um sonho depois do despertar, ó Jeová, quando te levantares, farás desaparecer a imagem deles. Mas meu coração estava amargurado, e eu sentia dores agudas no íntimo. Eu era insensato e não tinha entendimento. Era como um animal irracional diante de ti. Mas agora estou sempre contigo, pegaste a minha mão direita. Tu me guias com os teus conselhos e depois me conduzirás à glória. A quem mais tenho nos céus? Além de ti, não desejo nada na terra. Meu corpo e meu coração podem enfraquecer, mas Deus é a rocha do meu coração e a minha porção para sempre. Certamente, os que se mantêm longe de ti morrerão. Trarás um fim a todos os que de modo imoral te abandonam. Mas para mim é bom me achegar a Deus. Fiz do soberano Senhor Jeová o meu refúgio, para declarar todos os teus feitos. Salmo 74. Masquil, de Asaf. Por que, ó Deus, nos rejeitaste para sempre? Por que a tua ira arde contra o rebanho do teu pasto? Lembra-te do povo que há muito tempo adquiriste, da tribo que resgataste como tua herança. Lembra-te do monte Sião, onde residias. Dirige os teus passos para as ruínas perpétuas. O inimigo devastou tudo no lugar santo. Teus inimigos rugiram dentro do teu lugar de reunião. Levantaram ali seus estandartes como sinais. Eles eram como homens empunhando o machado contra uma densa floresta. Destroçaram com machados e barras de ferro todas as figuras entalhadas. Puseram fogo no teu santuário. Profanaram o tabernáculo que leva o teu nome, lançando-o por terra. Eles e a sua descendência disseram no coração: todos os lugares de reunião de Deus nesta terra serão queimados. Não há mais sinais para vermos. Não há mais nenhum profeta, e nenhum de nós sabe quanto tempo isso durará. Até quando, ó Deus, o adversário continuará a te insultar? Será que o inimigo tratará o teu nome com desrespeito para sempre? Por que retens a tua mão direita? Retira-a do teu peito e põe um fim a eles. Mas Deus é o meu rei desde os tempos antigos, aquele que realiza atos de salvação na terra. Tu agitaste o mar com a tua força, despedaçaste as cabeças dos monstros marinhos nas águas. Esmagaste as cabeças do Leviatã. Tu o deste como comida ao povo, aos habitantes dos desertos. Abriste fontes e torrentes, secaste rios que fluíam continuamente. O dia pertence a ti também pertence a noite. Fizeste a luz e o sol. Fixaste todos os limites da terra. Fizeste o verão e o inverno. Lembra-te dos insultos do inimigo, ó Jeová, de como um povo tolo trata o teu nome com desrespeito. Não entregues a vida da tua rola aos animais selvagens. Não te esqueças para sempre da vida do teu povo afligido. Lembra-te do teu pacto, pois os lugares escuros da terra encheram-se de antros de violência. Que o oprimido não vá embora desapontado, que o humilde e o pobre louvem o teu nome. Levanta-te, ó Deus, e defende a tua causa. Lembra-te de que o insensato te insulta o dia inteiro. Não te esqueças do que os teus inimigos dizem. A gritaria dos que te desafiam sobe continuamente. Salmo 76. Ao regente, para ser acompanhado com instrumentos de cordas. Salmo de Asaf. Cântico. Deus é conhecido em Judá. Em Israel seu nome é grande. Seu abrigo está em Salém e sua morada em Sião. Ali destroçou as flechas ardentes do arco, o escudo, a espada e as armas de guerra. Resplandeces gloriosamente. És mais majestoso do que montanhas cheias de caça. Os valentes de coração foram saqueados. Eles caíram no sono.
Todos os guerreiros ficaram indefesos. Diante da tua censura, ó Deus de Jacó, tanto os condutores dos carros como os cavalos caíram num sono profundo. Somente tu és atemorizante. Quem pode resistir à tua forte ira? Do céu pronunciaste a sentença. A terra ficou com medo e em silêncio quando Deus se levantou para executar o julgamento, para salvar todos os mansos da terra. Pois o furor do homem resultará em louvor para ti. A última expressão de furor deles te servirá de adorno. Façam seus votos a Jeová, seu Deus, e cumpram-nos. Que todos os que estão em volta dele tragam sua dádiva com temor. Ele rebaixará o orgulho de líderes. Ele inspira medo nos reis da terra. Salmo 77. Ao regente, em Jedutum, de Asaf. Salmo. Com a minha voz clamarei a Deus clamarei e ele me ouvirá. No dia da minha aflição busco a Jeová. À noite minhas mãos ficam estendidas para ele sem cessar. Eu estou inconsolável. Quando me lembro de Deus, suspiro. Fico perturbado e perco as forças. Tu mantens abertas as minhas pálpebras. Fico agitado e não consigo falar. Meus pensamentos se voltam para os tempos antigos, os anos do passado distante. Durante a noite, lembro-me do meu cântico. Medito em meu coração. Faço uma busca cuidadosa. Será que Jeová nos rejeitará eternamente? Será que ele nunca mais nos mostrará favor? Acabou para sempre o seu amor leal? Será que a sua promessa ficará sem se cumprir por todas as gerações? Esqueceu-se Deus de mostrar favor? Ou será que sua ira fez a sua misericórdia cessar? Será que continuarei dizendo: o que me causa aflição é que o Altíssimo mudou seus tratos conosco? Eu me lembrarei das obras de Já. Eu me lembrarei dos teus feitos maravilhosos de muito tempo atrás. Meditarei em todos os teus atos e refletirei nas tuas ações. Ó Deus, teus caminhos são santos. Que Deus é tão grande como tu, ó Deus? Tu és o verdadeiro Deus, que faz coisas maravilhosas. Revelaste aos povos a tua força. Com o teu poder livraste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus. As águas te viram e ficaram perturbadas, e as águas profundas ficaram agitadas. As nuvens despejaram água. O céu nublado trovejou, e as tuas flechas corriam em todas as direções. O som do teu trovão era como o de rodas de carros de guerra. Relâmpagos iluminaram a terra habitada. A terra tremeu e se sacudiu. Abriste caminho através do mar e uma passagem através de muitas águas, mas ninguém pôde encontrar as tuas pegadas. Guiaste o teu povo como a um rebanho, sob os cuidados de Moisés e de Arão. Salmo 78. Masquil, de Asaf. Escute a minha lei, ó meu povo. Preste atenção às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca para dizer um provérbio. Proferirei enigmas dos tempos antigos. As coisas que ouvimos e conhecemos, que os nossos pais nos contaram, não esconderemos dos descendentes deles. Nós contaremos à próxima geração os atos louváveis de Jeová e a sua força, as coisas maravilhosas que ele tem feito. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó e instituiu uma lei em Israel. Ele ordenou aos nossos antepassados que dessem a conhecer essas coisas a seus filhos, para que a geração seguinte as soubesse, os filhos que ainda nasceriam. Eles, por sua vez, as relatariam aos seus filhos. Assim, estes poriam a sua confiança em Deus. Não se esqueceriam dos atos de Deus, mas obedeceriam aos mandamentos dele. Desse modo, não seriam como os seus antepassados, uma geração obstinada e rebelde, uma geração de coração inconstante e cujo espírito não foi fiel a Deus. Os efraimitas estavam armados com seus arcos, mas eles bateram em retirada no dia da batalha.
não guardaram o pacto de Deus e se recusaram a andar na sua lei. Também se esqueceram do que ele tinha feito, seus atos maravilhosos que lhes mostrou. Ele fez coisas esplêndidas à vista dos antepassados deles, na terra do Egito, a região de Zoã. Dividiu o mar para que o atravessassem e fez as águas erguer-se como uma barragem. Ele os guiou de dia com uma nuvem e durante toda a noite com a luz de um fogo. Partiu rochas no deserto e os fez beber até se saciarem, como que de águas profundas. Fez sair correntes de um rochedo e fez fluir águas como rios. Mas eles continuaram a pecar contra ele, rebelando-se contra o Altíssimo no deserto. Desafiaram a Deus no coração, exigindo o alimento que desejavam intensamente. Então falaram contra Deus. Disseram: será que Deus pode preparar uma mesa no deserto? Foi ele que bateu numa rocha de modo que fluíram águas e jorraram torrentes. Será que ele também nos pode dar pão ou providenciar carne para o seu povo? Quando Jeová os ouviu, ficou furioso. Um fogo se acendeu contra Jacó e a sua ira se levantou contra Israel, porque não tiveram fé em Deus. Não confiaram na sua capacidade de salvá-los. Então ele deu uma ordem às nuvens lá em cima, abriu as portas do céu, fez chover maná para que comessem, deu-lhes o cereal do céu. Homens comeram o pão dos poderosos. Ele forneceu o necessário para satisfazê-los. Fez surgir um vento leste nos céus, e com o seu poder fez soprar um vento sul. E fez chover sobre eles carne como se fosse pó, aves como a areia da praia. Ele as fez cair no meio do seu acampamento, em volta das suas tendas. E eles comeram e se empanturraram. Ele lhes deu o que desejavam. Mas antes de terem satisfeito plenamente o seu desejo, enquanto a comida ainda estava na sua boca, a ira de Deus se levantou contra eles. Ele matou os homens mais fortes entre eles, derrubou os jovens de Israel. Apesar disso, pecaram ainda mais e não tiveram fé nos seus atos maravilhosos. Portanto, ele acabou com os seus dias como se fossem apenas um sopro, e acabou com os seus anos em terror repentino. Mas, sempre que causava morte entre eles, procuravam por ele. Voltavam atrás e buscavam a Deus, lembrando-se de que Deus era a sua rocha e de que o Deus Altíssimo era o seu Redentor. No entanto, tentaram enganá-lo com a sua boca e mentiram para ele com a sua língua. O coração deles não era firme para com ele. Eles não eram fiéis ao seu pacto. Mas ele era misericordioso, perdoava seu erro e não os destruía. Muitas vezes conteve a sua ira, em vez de dar vazão a todo o seu furor. Pois se lembrava de que eles eram carne, um vento que passa e não retorna. Quantas vezes se rebelaram contra ele no ermo e fizeram-no sentir-se magoado no deserto. Vez após vez puseram Deus à prova e entristeceram o Santo de Israel. Não se lembraram do seu poder, do dia em que ele os livrou do adversário, de como ele mostrou seus sinais no Egito e seus milagres na região de Zoã, e de como transformou em sangue os canais do Nilo, de modo que não puderam beber das suas correntes de água. Ele enviou enxames de moscões para os devorarem e rãs para os arruinarem. Deu as suas safras aos gafanhotos vorazes, o fruto do seu trabalho árduo aos enxames de gafanhotos. Destruiu suas videiras com granizo e suas figueiras com chuva de pedra. Entregou seus animais de carga ao granizo e atingiu seus rebanhos com raios. Lançou sobre eles a sua ira ardente, fúria, indignação e aflição. Enviou exércitos de anjos para trazer calamidade. Ele abriu caminho para a sua ira. Não os poupou da morte e os entregou à peste. Por fim, matou todos os primogênitos do Egito, os primeiros frutos da faculdade reprodutiva deles, nas tendas de Cã. Depois fez seu povo sair como um rebanho,
e os conduziu como ovelhas no deserto. Ele os guiou em segurança, e eles não sentiram medo. O mar cobriu os inimigos deles. E ele os trouxe ao seu território santo, esta região montanhosa que a sua mão direita conquistou. Expulsou as nações de diante deles. Com a corda de medir, repartiu uma herança entre eles. Estabeleceu as tribos de Israel nos seus lares. Mas eles continuaram desafiando a Deus, o Altíssimo, e se rebelando contra ele. Não prestaram atenção às suas advertências. Desviaram-se e foram tão traiçoeiros como os seus antepassados. Não eram dignos de confiança, como um arco frouxo. Eles o ofendiam com os seus altos sagrados e provocaram a fúria dele com as suas imagens esculpidas. Deus ouviu e se enfureceu. Por isso rejeitou Israel totalmente. Por fim, abandonou o tabernáculo de Silo, a tenda onde havia residido entre os homens. Ele deixou que o símbolo da sua força fosse para o cativeiro, que o seu esplendor caísse nas mãos do adversário. Ele entregou o seu povo à espada e ficou furioso com a sua herança. Seus jovens foram consumidos pelo fogo, e para suas moças não houve canções de casamento. Seus sacerdotes caíram pela espada, e as suas viúvas não choraram por eles. Então Jeová acordou como que de um sono, como um guerreiro acordando do efeito do vinho, e pôs em fuga seus adversários, entregou-os à desonra permanente. Ele rejeitou a tenda de José, não escolheu a tribo de Efraim, mas escolheu a tribo de Judá, o monte Sião que ele ama. Ele fez o seu santuário tão duradouro como os céus, como a terra que ele estabeleceu para sempre. Escolheu a Davi, seu servo, e o tirou dos currais das ovelhas, de cuidar das ovelhas que amamentavam. Ele o tornou pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. Ele os pastoreou com integridade de coração, e com mãos hábeis os conduziu. Salmo 79. Salmo de Asaf. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, fizeram de Jerusalém um montão de ruínas. Eles deram os cadáveres dos teus servos como alimento às aves dos céus, e a carne dos teus leais aos animais selvagens da terra. Derramaram o sangue deles como água por toda Jerusalém, e não restou ninguém para enterrá-los. Nós nos tornamos alvo do desprezo de nossos vizinhos. Os que estão ao nosso redor zombam e desdenham de nós. Até quando ficarás furioso, ó Jeová? Para sempre? Até quando a tua indignação arderá como fogo? Derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome, pois eles devoraram a Jacó e desolaram a terra dele. Não nos faças pagar pelos erros dos nossos antepassados. Mostra-nos depressa a tua misericórdia, pois fomos muito humilhados. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, por causa do teu nome glorioso. Livra-nos e perdoa os nossos pecados por causa do teu nome. Por que deveriam as nações dizer: onde está o Deus deles? Que diante dos nossos olhos as nações saibam que o sangue derramado dos teus servos foi vingado. Que tu ouças o suspiro do prisioneiro. Usa teu grande poder para preservar os condenados à morte. Retribui aos nossos vizinhos 7 vezes mais os insultos que lançaram contra ti, ó Jeová. Então nós, teu povo e rebanho do teu pasto, agradeceremos a ti para sempre e proclamaremos o teu louvor geração após geração. Salmo 80. Ao regente, com a melodia de Os Lírios. Recordação, de Asaf. Salmo. Escuta, ó pastor de Israel, tu que guias a José como a um rebanho, tu que estás sentado no teu trono acima dos querubins, resplandece. Diante de Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder, vem salvar-nos.
Ó Deus, restabelece-nos, que a tua face brilhe sobre nós, para que sejamos salvos. Ó Jeová, Deus dos exércitos, até quando tratarás com hostilidade as orações do teu povo? Tu os alimentas com pão de lágrimas, e os fazes beber lágrimas em abundância. Tu deixas que os nossos vizinhos briguem por nossa causa. Nossos inimigos continuam a zombar de nós à vontade. Ó Deus dos exércitos, restabelece-nos, que a tua face brilhe sobre nós, para que sejamos salvos. Fizeste uma videira sair do Egito. Expulsaste as nações e plantaste-a. Limpaste o terreno para ela, e ela lançou raízes e encheu a terra. Os montes ficaram cobertos pela sua sombra, e os cedros de Deus pelos seus ramos. Seus ramos chegaram até o mar, e seus brotos até o rio. Por que derrubaste os muros de pedras do vinhedo, de modo que todos os que passam arrancam os frutos dela? Os javalis da floresta a devastam, e os animais selvagens do campo se alimentam dela. Ó Deus dos exércitos, volta, por favor. Olha desde o céu e vê. Cuida desta videira, da muda que a tua mão direita plantou, e olha para o filho que fortaleceste para ti. Ela foi queimada com fogo, foi cortada. Eles morrem diante da tua repreensão. Que a tua mão sustente o homem que está à tua direita, o filho do homem que fortaleceste para ti. Então nós não te abandonaremos. Preserva-nos vivos, para que possamos invocar o teu nome. Ó Jeová, Deus dos exércitos, restabelece-nos, que a tua face brilhe sobre nós, para que sejamos salvos. Salmo 81. Ao regente, sobre Gitite, de Asaf. Gritem de alegria a Deus, nossa força. Aclamem triunfantemente ao Deus de Jacó. Comecem a música e peguem o pandeiro, a melodiosa harpa e o instrumento de cordas. Toquem a buzina na lua nova, na lua cheia, no dia da nossa festividade. Pois é um decreto para Israel, uma decisão do Deus de Jacó, que ele estabeleceu como testemunho a José quando saiu contra a terra do Egito. Ouvi uma voz que não reconheci. Eu tirei o fardo dos seus ombros, suas mãos ficaram livres do cesto de carga. Você me chamou na sua aflição e eu o livrei. Eu lhe respondi da nuvem carregada, pus você à prova junto às águas de Meribá. Ouça, meu povo, e eu vou dar testemunho contra você. Ó Israel, se você ao menos me escutasse. No seu meio não deve haver nenhum Deus estranho, e você não deve se curvar diante de um Deus estrangeiro. Eu, Jeová, sou seu Deus, aquele que tirou você da terra do Egito. Abra bem a sua boca, e eu a encherei de alimento. Mas o meu povo não escutou a minha voz. Israel se recusava a me obedecer. Por isso os deixei seguir seu coração obstinado. Eles faziam o que achavam certo. Se o meu povo ao menos me escutasse, se Israel ao menos andasse nos meus caminhos, eu subjugaria rapidamente os seus inimigos. Eu voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que odeiam a Jeová se encolherão de temor na presença dele, e seu fim será eterno. Mas ele alimentará você com o melhor trigo, e o saciará com o mel da rocha. Salmo 82. Salmo de Asaf. Deus toma sua posição na divina assembleia. Entre os deuses profere seu julgamento. Até quando vocês continuarão julgando com injustiça e favorecendo os maus? Defendam o humilde e o órfão. Façam justiça ao desamparado e ao necessitado. Salvem o humilde e o pobre. Livrem-nos da mão dos maus. Eles não sabem nem entendem nada. Vagueiam na escuridão. Todos os alicerces da terra são abalados. Eu disse: vocês são deuses. Todos vocês são filhos do Altíssimo. Mas vocês morrerão como os homens. Cairão como qualquer outro príncipe. Levanta-te, ó Deus, e julga a terra, pois todas as nações pertencem a ti.
Salmo 83. Cântico. Salmo de Asaf. Ó Deus, não fiques em silêncio, não fiques quieto, nem fiques parado, ó Divino. Vê, os teus inimigos estão em alvoroço, os que te odeiam agem de modo arrogante. Com astúcia, tramam secretamente contra o teu povo, eles conspiram contra os que são estimados por ti. Dizem: venham, vamos exterminá-los como nação, para que o nome de Israel não seja mais lembrado. Planejam juntos uma estratégia, fizeram uma aliança contra ti. As tendas de Edom e dos ismaelitas, Moabe e os agarenos, Gebal, Amon e Amaleque, a Filístia junto com os habitantes de Tiro. A Assíria também se uniu a eles, dão apoio aos filhos de Ló. Faz com eles o que fizeste com Midian, o que fizeste com Sísera e com Jabim no rio Quizon. Eles foram aniquilados em Endor, tornaram-se estrume para o solo. Faz com os seus nobres o que fizeste com Oreb e Zeebe, e com os seus príncipes o que fizeste com Zeba e Zalmuna. Pois disseram: tomemos posse da terra onde Deus reside. Ó meu Deus, torna-os como plantas secas que a ventania leva embora, como a palha impelida pelo vento. Assim como o fogo que queima a floresta, como a chama que incendeia os montes, que tu os persigas com a tua tempestade e os apavores com o teu vendaval. Cobre-lhes o rosto de desonra para que busquem o teu nome, ó Jeová. Que eles sejam envergonhados e aterrorizados para sempre. Que sejam desonrados e deixem de existir. Que as pessoas saibam que tu, cujo nome é Jeová, somente tu és o Altíssimo sobre toda a terra. Salmo 84. Para o regente, sobre Gitite, dos filhos de Corá. Salmo. Como é belo o teu grandioso tabernáculo, ó Jeová dos exércitos! Todo o meu ser desfalece de saudade. Sim, estou fraco de tanto ansiar pelos pátios de Jeová. Meu coração e minha carne gritam de alegria para o Deus vivente. Até mesmo o pássaro encontra uma casa ali, e a andorinha um ninho para si, onde ela cuida dos seus filhotes, perto do teu grandioso altar, ó Jeová dos exércitos, meu Rei e meu Deus. Felizes são os que moram na tua casa, eles te louvam sem cessar. Felizes são os homens que encontram sua força em ti, cujo coração está nas estradas. Quando passam pelo vale de Baca, fazem dele um lugar de fontes, e as primeiras chuvas o cobrem de bênçãos. Caminham com cada vez mais vigor, cada um deles se apresenta diante de Deus em Sião. Ó Jeová, Deus dos exércitos, ouve a minha oração, escuta, ó Deus de Jacó. Olha, ó nosso escudo e nosso Deus, olha para o rosto do teu ungido. Pois um dia nos teus pátios é melhor que 1000 em outro lugar. Escolhi ficar de pé na entrada da casa do meu Deus, em vez de morar nas tendas da maldade. Pois Jeová Deus é sol e escudo, ele dá favor e glória. Jeová não negará nada de bom aos que andam em integridade. Ó Jeová dos exércitos, feliz o homem que confia em ti. Salmo 85. Para o regente, dos filhos de Corá. Salmo. Mostraste favor à tua terra, ó Jeová. Trouxeste de volta os de Jacó que foram levados cativos. Perdoaste o erro do teu povo, perdoaste todos os seus pecados. Refreaste toda a tua fúria e te afastaste da tua ira ardente. Restabelece-nos, ó Deus da nossa salvação, e põe de lado o teu desagrado para conosco. Ficarás furioso conosco para sempre? Prolongarás a tua ira geração após geração? Não nos farás viver novamente para que o teu povo se alegre em ti? Mostra-nos o teu amor leal, ó Jeová, e concede-nos a tua salvação. Ouvirei o que o verdadeiro Deus Jeová vai dizer, pois proclamará paz ao seu povo, aos que lhe são leais, mas que eles não voltem a ser autoconfiantes. A salvação da parte dele certamente está perto dos que o temem,
para que a glória dele resida em nossa terra. O amor leal e a fidelidade se encontrarão, a justiça e a paz se beijarão. A fidelidade brotará da terra, e a justiça olhará para baixo desde os céus. Sim, Jeová dará o que é bom, e a nossa terra produzirá a sua colheita. A justiça andará diante dele, e fará um caminho para os seus passos.